Make them remember, Jason. Make them suffer. Na segunda casa aqui, na segunda casa, depois de, do casal. Oh, mas tu não vai me deixar sozinho aqui não, né, véi? É sério? Eu andei junto porque ele não mata, né, véi? Sério. É sério? Meu Deus, que ranço dessa galera que joga assim. Ranço. Don't let them. To hurt you, Jason. Don't let them. They want to take you from me, Jason. Don't let them. Thank you.
alguém pequeno comigo, alguém daquele comigo. That's my special. É, inclusive, é do lado da porteria, vou pisar numa trap. Tu pisa nas trap? Tu tá de quê? Ah, vamos aqui, vem aqui, vem aqui. Ah, pessoal, deixa eu ficar se vendo. Pois é, mas ninguém vem aqui, né? Você tá. Help! Help! Me emocionei, desculpa. Ei, tu me deixa sozinho! Você vai lá! Moço, pula aqui, pelo amor de Deus! Eu não virei a janela. É. Tá quebrado, ele tá quebrado. Ah, Gigi! Entra logo, fecha a porta. Valeu, meu passeio. Jason! Vira em mim! Get up, Jason. Find them. Coloque meu confederado. Kill them. Damn it! Just died! Jason, my boy, do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can never die. Opa, Jay. Opa. Fala. Olá. You want some more? Opa. They want to take you from me, Jason. Don't let them. Solta a bate. Não. Ah, eu vou fazer isso. You want some more? Obrigada. They want to hurt you, Jason. Cadê minha... Don't let them. Tem meu bastão quebrado. Tá embaixo dele, espera ele levantar. Ah, quebrou não. Tá safe. Opa. Ah, vai tomar no seu cu, só quero meu bastão. Valeu, nego. Valeu. Jogou muito. They deserve to die, Jason. They want to hurt you, Jason. Make them suffer. Don't let them. Jason, my boy, do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can never die.
That's my special, special boy. Jason, oh, God. Find them, kill them. Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. Jason, my boy, do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can Jesus never Christ. Die. Help me, please, anyone! They want to hurt you, Jason. Don't let them.
No! Help me! Please, anyone! Yes. Yes. Kill for mother. Kill for mother. You've done your job well, and mommy is pleased. Come home, sweetie.